Amamentar deve ser um compromisso não só da mãe. Quem fornece o leite é a mãe, mas os cuidados com o bebê e com a mãe também dependem da família, da sociedade. Essa é a rede de apoio. Essa rede de apoio, ela pode ajudar dando atenção, carinho, realizando as tarefas domésticas, oferecendo um local adequado para a mulher amamentar ou então extrair o leite, ficando com o bebê para a mulher descansar. Beabá Bebê também faz parte dessa rede de apoio. Nós, enquanto profissionais da saúde, também oferecemos para o casal e para a família o curso de gestantes, o projeto Parto Adequado, que é para a mulher que deseja ter o parto normal. Oferecemos também auxílio na amamentação e cuidados com o bebê. Auxiliamos também para as mulheres que vão retornar ao trabalho com orientações para a extração do leite materno. Temos também o grupo de pós-parto com os temas introdução alimentar e chantala. E também realizamos orientações sobre o desmame gentil. Então, acesse o nosso programa no link da bio. Lembrando que o nosso programa ele é gratuito para os clientes Unimed. E lá vocês terão mais orientações a respeito do programa. Música.